O Padre e a Camponesa. Não, está tudo péssimo, Ana. Vem e me puxa pelos ombros. Ana, eu não posso mais. Vejo seus olhos cheios de lágrimas. Eu desisto. Não nasci para ser padre. Quero você. Vou largar tudo. Hoje será a minha última missa. Contarei tudo na congregação. E depois comunicarei aos meus superiores. Estou largando, pendurando a batina. Nunca quis ser padre mesmo. Quero você. Tenho coisas que penso em fazer com você, meu Deus. Ana, você me quer? Pergunta ansioso. Grey, você está maluco? Não acredito no que ele está me dizendo. Meus sonhos estão virando realidade? Estou pecando? Quero te beijar, mas não farei isso até resolver minha situação. Você me espera, Ana? Vejo a ansiedade em seus olhos. Grey, meu Deus, não acredito. Amo você, nunca imaginei, só sonhava. Ele me olha atormentado por segundos e sai quase correndo de perto de mim. Para a uma distância considerável e volta-se, agora sorrindo largamente. Graças a Deus, me ama, Ana. Me espere. Vá à missa hoje, por favor, não falte. Fala sorrindo e corre para a igreja. Fico aqui em estado de graça. Conto tudo à vovó e ela simplesmente sorri. Já sabia, minha filha. E vocês têm a minha bênção. Sai andando devagar e sorrindo. Meu coração está transbordando de felicidade. Amo demais minha avó. Ela é a ternura encarnada. É uma pessoa que nunca julga ninguém e nem condena. Por isso, é tão amada aqui no vilarejo. Sorriu tanto que meu rosto dói. À noite, como sempre, a igreja está lotada. E eu e vovó no banco da frente, como sempre. Ela sorri, conhecedora dos fatos. Aperto sua mão e sorrimos cúmplices. Fico ruborizada e ele sorri discretamente. Pega o microfone e cumprimenta a todos. Boa noite, meus amados. Hoje tenho um comunicado importante a fazer. Desce do púlpito e para a minha frente. Espero que compreendam. Eu, na verdade, nunca quis ser padre. Estou aqui porque meus pais queriam e decidiram isso por mim. Era o sonho deles e não o meu. Não foi escolha minha ser padre. Apenas aceitei o que queria. Me cansei de dizer a eles que não queria seguir o sacerdócio e sempre era punido por isso. Com o tempo, perdi as forças, parei de lutar contra eles e me rendi, e aqui estou. Mas nunca senti que sou realmente um padre, que tenho um chamado. Então, diante de vocês, estou entregando minha batina e desistindo do sacerdócio. Estou amando pela primeira vez uma mulher e não direi quem é, até poder pedi-la em namoro e assumir um compromisso publicamente. A igreja vira um caos e todos querem saber quem é a Felizarda ou a grande meretriz que desviou um santo do seu caminho. Opiniões se dividem e agora entendo o porquê Christian Grey não quis e não quer revelar meu nome. Ele tira a batina, sobe no altar e a deixa no púlpito. Desce com calma e sai da igreja. Quero correr atrás dele e o beijar até ficar tonta, mas tenho que ser discreta, posso prejudicá-lo. Sei que tem que comunicar com seus superiores primeiro. Vejo as pessoas saírem e ficarem olhando e comentando. Teremos assunto para o resto da vida. Vou para casa e quando chego, vejo Grey debaixo da mangueira sentado. Ele sorri e se levanta quando me vê. Corro para os seus braços. Ele me olha com carinho e levanta meu queixo. Aprendi a te amar cada dia que te vi, Ana. Esse amor crescia de forma assustadora. Confesso a você que pensei em pedir para ir para outro lugar várias vezes, mas sabia que meu amor por você me acompanharia, por onde quer que eu fosse. Foram semanas lutando contra esse amor. Por fim, desisti e me rendi ao amor e a você, Ana. Não consigo deixar de amá-la e ponto final. Baixa o rosto e me beija com carinho. Me sinto derreter em seus braços. Ele me abraça apertado e ficamos assim por minutos. Vou ficar fora uns dias, amor, para resolver tudo isso. E quando voltar, será para ficarmos juntos para sempre. Você me espera, Ana? Balanço a cabeça muito emocionada para falar. Ele me beija mais uma vez e se afasta. Grey, chamo. Vou te esperar sim, meu amor, porque te amo com todo meu coração. Ele sorri e vai embora. Meu coração aperta por vê-lo partindo. Mas a felicidade de saber que sou amada por Christian Grey me deixa flutuando de alegria. Quem não ficaria?